Décima primeira edição, portanto, é uma feira organizada pelos alunos, é algo que nós aproveitamos para apresentar os trabalhos que nós realizamos aqui no ISEC. Trabalhos esses são trabalhos também realizados pelos alunos e pelos docentes. É uma feira que, por ser organizada pela Associação de Estudantes, acaba por ser uma feira que é também das empresas, é uma feira de engenharia. A Associação de Estudantes convida as empresas a virem para a FENS. Nós consideramos que é de extrema importância continuarmos a fazer este tipo de eventos, a proatividade que existe, porque é uma mais-valia, é a projeção do próprio nome do ISEC, os estudantes do ISEC, sendo com a mudança, este ano é um dos grandes destaques, que a mudança do espaço passou da Praça da República para aqui para o Instituto Superior de Engenharia de Coimbra. Temos a benesse de... temos tudo aqui, temos os cursos, o próprio auditório onde vão decorrer as sessões mais abrangentes das várias engenharias, os próprios departamentos onde vão existir palestras, workshops de caráter mais específico para cada engenharia. Sou professor de bioinstrumentação e o instrumento que vamos ver vem exatamente dessas aulas. É um fotopletismógrafo digital infravermelho que permite ver o batimento cardíaco não através do sinal elétrico, mas através da onda de pressão, quando ela chega ao nosso dedo, e complementar essa medida com um sinal elétrico ECG, do eletrocardiógrafo, normal, bipolar simples. Nós fazemos isto nas nossas aulas, no laboratório, aqui, no curso de Engenharia Biomédica. Os alunos essenciais são os estudantes do ISEC e as próprias empresas. O motivo foi sempre estreitar ligações e elos entre as empresas e a comunidade estudantil, quase por vezes ainda os alunos não terminaram o seu ciclo de estudos e já estão com o pé na empresa. E a ideia fundamental é essa. Tenho falado com alguns dirigentes de algumas empresas e o que é reconhecido no caráter das empresas pelos estudantes do ISEC é que são pessoas e engenheiros que sabem fazer na prática e sabem resolver problemas, porque tem essa perspectiva dentro de portas. O feedback que temos das próprias estatísticas são que os nossos alunos têm quase todos 100% de empregabilidade, que isso é fantástico. Nós trabalhamos para todo o país e mesmo assim eu acho que o país é muito pequeno, podemos trabalhar para o mundo, portanto acho que se compararmos a nossa instituição com outras congêneres na Espanha, França, Alemanha, Estados Unidos, paramos que trabalhamos na área da engenharia, trabalhamos da mesma forma. Neste momento estamos a criar um mestrado Erasmus Mundus, em cooperação com a Universidade de Oviedo, com a Universidade de Roma e com a Universidade Inglesa de Nottingham, com o intuito de, portanto, promovermos um conjunto de especializações na área da energia, portanto, em que os alunos vão ser alunos da Europa, do mundo, aliás.